Chegou o novo ataque dos tubarões. Eles estão bem perto, fugindo deles. Se divertir é certo, o primeiro na corrida é quem vai ganhar. E o último peixinho vai virar jantar. Ataque dos tubarões. O que você vai fazer? Eles podem pegar você. Ataque dos tubarões, um jogo rasgo, família joga junto.